Você não vai se arrepender. Toma, toma. É o Nego Já, é o Nego Já. Impressionante. Vai, tia. Vai, Lud. Ali, tá gravando ali. Tá gravando, galera. Vai. É, a primavera acontece depois de qual estação do ano? 10, 9, 8. Errou. Errou. 3, 1. Agora é a Mei, vamos lá. Vai, Mei, vem aqui no lugar da Lud, ó. Pra filmar aqui, ó. Vai. Vem aqui no lugar da Lud. Vai, vai. Vai, vem. Sai, Lud, você tá lendo aqui. Não, não, gente, não precisa mudar de lugar, eu só viro assim. Vai. Nossa, muito fácil pra Melissa. Vai, Mel. Qual é o alimento que as abelhas fabricam? Mel. Vai. Ok. Quantos meses tem um ano? Nove, dez. Assim? Quantos meses tem um ano? Nove. Quantos meses? Dez. Janeiro, fevereiro. É. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Doze. Meu Deus do céu, vai. Era doze. Deixa eu jogar. Deixa ela jogar o dado uma vez. Um. Então deixa ela apertar, vai. Não foi. Tô com raiva, gente. Vai, dá sua digital aqui. Tô com medo. Eu tenho, mãe. Tem? Tá, vai. Não, vamos lá. Mas se Zemani, você viu que você morreu, eu já tava na bota? Essa é difícil, hein? Quem é a boneca. Não é fácil. Quem é a boneca de pano mais famosa do Brasil? Annabelle. Errou! Dois. Que usava um capuz vermelho. Chapeuzinho vermelho. Muito fácil. Vai. Mel. Vai, Mei. Vai, gente. Errou, hein? Vai, Mei, conta. Quais são os principais ingredientes da slime? 5, 4, 3, 2, 1. Ela acertou. Ela acertou. Não, ela falou cola e água. Água tá aqui. É. Acertou. Ela acertou. Mas ela tinha que falar boricada. Mas ela falou água. E eu ainda falei bora. É. Vai. De qual fruta é produzido o cacau? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Errou! Chocolate. Oxi, fruta. Fruta, fruta. Fruta é chocolate. Dois, vai. É abacate. Calma, dois. O cacau, mas o cacau, o chocolate. O chocolate é fruta. Claro, não, oxe, qual fruta é produzida no cacau? Mano, eu fiquei, oxe. Eu falei errado. Eu fiquei. Quem vai tomar vai ser a Tia Monique agora. Até cair, tá doida, até parece. Não, até dois. Não, não vai. Dois.
pode, sai fora. Sai, vocês estão me alarmando. Sai, vai, menino. Vai, vai, vai. Vocês estão me alarmando. Vai. Eu aberto. Me gosta. Um, dois. Ai, não fale isso. Ali, sim. Vocês apertaram mais que uma vez, não vem, não. Estão ligando. É meu? É meu. É da Madon. Ah, é uma. É que hora, gente? Sai que você vai ver as respostas. Você é ligeira. 10h54. Vai, agora é a vez da. Vai, eu vou fazer de novo pra você outra. 11? Qual é o fruto? Vai, galera, aqui, ó. Qual é o céu que não tem estrelas? É. Da boca. Acertou. Aê! Agora vai, Alice. Agora, nossa, muito fácil a dela, vai, gente. Mas ela ficou bugando. Qual o nome da profissão de quem apaga o fogo? Bombeiro. Aham, muito Esse bem. Esse é muito fácil. Agora é. É. Bombeiro. Embora, hein? Qual mês vem depois de abril? Ai. 10, 9, 8, 7. Qual? Seis. Errou, meu Deus! Vai tomar. Vou até sair de perto. Três. Espera, vai. Dois. Vai salvando, depois posta. É, gente, vai ter que... É, que vai ter... Meu Deus do céu, Alice. Não, chega, não, assim não. Ai, meu cabelo. Ó, o cabelo dela tá zoado. Ai, mas eu ficaria... Não, o cabelo não. No cabelo... No cabelo? Não, chega, agora a gente vai maratonar. É, vamos quadro. Jantar, é eu verdade. Eu tô zoada. A mesmo? Só isso. Deixa eu comer um pouco. É sério, Madu, por favor. Vai, você vai tomar. Gente, vocês estão derrubando tudo no chão. É sério, não vai. Eu e a Madu, a gente vai ter que lavar o cabelo. Melissa, parou que tá espirrando tudo no chão, tá. Gente. Vamos limpar. Gente, meu cabelo! Vai. Ô, Madu, amiga, me dá aqui um short no seu... Tô ligadinho pra me ligando, quem é? Fã. É do Instagram. Ô, Quarto, tá nadando, tá nadando. Como? Você costuma atender seus fãs? Não. É do Instagram. Nossa, escorreguei. Acho que ele é o cara, tem um cara nadando no fundo agora. Eu nem preciso lavar o cabelo. Eu atendi. Tchau, galera. Foi isso. Vocês me viram zoada e acabada.